Olá pessoal, vamos a mais uma videoaula. Hoje vamos trabalhar com o aplicativo gravador de som. Este aplicativo já vem instalado no tablet, assim ele é um aplicativo nativo e ele já se encontra na área de trabalho. Eu vou deslizar nas áreas de trabalho para localizar o aplicativo. Deslizei uma tela, deslizar mais uma para a direita. O aplicativo gravador de som é este ícone que aparece o microfone em vermelho. Vou tocar nele para iniciar o processo. Perceba que quando o aplicativo abre, já aparece um contador de tempo. Para iniciar a captura do áudio, toque no ícone gravação, que é esse que tem um círculo, o primeiro ícone. Perceba que aparece a palavra gravando e já iniciamos a gravação do som. Recomendamos que, para ter um efeito melhor, o som deve estar próximo ao tablet. Após fazer sua gravação, basta tocar no ícone Stop, que é esse botão que tem um quadrado. Agora basta concluir o processo, toque em Concluído. Pronto, você fez a gravação de um som. Pronto, já fizemos a gravação, a captura do áudio. Agora vamos verificar aonde está o arquivo e como renomear o arquivo. Perceba que, ao abrir novamente o aplicativo gravador de som, nele não estará os arquivos que você capturou. Apenas ele permite que você faça uma nova gravação. Então, você tem que saber aonde está o áudio que você acabou de gravar. Para encontrar o arquivo que você acabou de gravar, toque em Aplicativos. Em Aplicativos, vamos usar o aplicativo ES Explorer. Esse aplicativo é ele quem gerencia pastas e arquivos. Aqui é a nossa home de arquivos e pastas. Perceba que nesta home é onde estarão os seus arquivos, entre eles os arquivos de som que você gravou. Eu vou tocar em um dos arquivos para você visualizar. Perceba, ao tocar num arquivo, ele vai pedir para você abrir o arquivo. E nesse momento nós não queremos isso. O que nós queremos nesse momento é renomear os arquivos. Então vou voltar para fechar o arquivo. Para renomear um arquivo, toque e mantenha pressionado. Desta forma irá aparecer o atalho. No atalho nós temos várias operações, entre elas a operação renomear. Vou tocar em renomear para poder renomear o arquivo. Percebam o nome padrão que o sistema gerou. Agora eu vou alterar o nome do arquivo. Vou tocar sobre o nome. Apareceu o teclado virtual. Vou apagar o nome que está ali sugerido. E vou renomear o arquivo. Vou colocar o nome áudio teste 1 e vou tocar em OK. Pronto, o arquivo foi renomeado. Percebam que até a posição dele alterou-se. É essa aqui. Então era isso, pessoal. Na videoaula de hoje aprendemos a fazer a gravação de um áudio e também a como renomear um arquivo. Obrigado e até a próxima.